Bom dia, o sol já nasce lá. Na fase de dia, o leão que é uma fênix, um dragão. É o 4F. O Alzheimer comeu um saco de paleta essa madrugada. Eu, né? Só eu, né? Ele deitava, ele se escorava ali, dormia um pouquinho, daqui a pouco levava o susto, acordava e pegava um palito pra comer. Olha, ele pegava, dormia assim. Daqui a pouco se acordava assim, já levava a mão no saco e comia. Grenó. Você que queria aquilo? Do nada assim, olha. Tu é doido, cara. É coisa do mal. O que tu acha? Só eu, né? Só eu. Tá, mas daí? É fácil ser eu ou não? Não, é difícil. É difícil? É difícil. Vai aguentar o feijão? Aguenta ela, né? Aguenta? Aguenta. Vai dar de fazer um motoristinho ali, então. Dá. Vamos fazer um motoristinho nele. Se não se arrepender na capacidade, vai dar bom. É novo. Aprende, né? Depois de levar muito esporro da vida, aprende, né? Igual eu. Ou não, né? Ou vira um carro do jeito que é, já. Só continua sendo o que é. É o Alzheimer. Alzheimer é foda, cara. Olha. Tem que ficar esperando pra descarregar e depois SOS carradas, né? Eu já falei pra Emily, por favor, não me deixa de toco. Que olha, senão eu vou matar ele. Vou matar ele, enrolar no sol e jogar na calçaria. Deu pra dormir ou não? Deu pra dormir ou não? Deu pra dar uma descansada. E aí? Tá, beleza? Bom? Certinho. Rapaz, né? Rapaz de Cristo. Vai vazar hoje? Já? Só carregar e vazar. Tá certo. Pra casa. Já. Começou a carregar. Tá pouco vazar pra casa. Vazia. Hoje não vai tomar isso, é mais pesado. Mas o cara vai entregar com a vai entregar. Caca vai entregar aqui, ó. Isso é moto, eu tava lá no Rio, mas eu falei, tu não tem essa foto, você não faz foto lá. E a gordura deve estar chegando hoje, falou outra, né? A gordura deve estar chegando hoje lá. Outra, você falou outra. Porque hoje já não tá, então vai ficar. Ó, rapaziada, carreguemos o carro. Tava aqui no Sakamoto aqui esperando o horário da marginal. Eu e o Alzheimer. Até fomos ali comer um MC Donais. E agora vamos vazar pra casa. Eu tenho que. Tem que apertar essa Maria aqui, ó. Ó. Tá frouxo, né? Não dá falta de aterramento. Fica fraquinha. Né, Alzheimer? Vamos dar agora. E a carga ficou meio dianteira. E eu vou ter que desregular o freio. Porque senão arrasta ali o. Arrasta a roda, né? Tem que dar uma soltadinha no freio pra ficar bom. Pra não ter perigo de acabar com o pneu, né? E eu já acabei com dois pneus por causa disso. E arrastar. Vou desligar aqui pra ligar o flash. Pode caminhar um alto pra regular o freio, o cara não precisa ir mais rápido. Só vir aqui, ó. Vou dar uma sortadinha. Soltar uma meia hora.
Tem que lá o freio. Se nós vamos, é sem freio hoje. Eu tô sem freio. Botar lá pra Belarina carregar. Ai, ficou vermelho. Da outra vez que eu vim aqui, eu me perdi aqui, cara. Fiquei reto aqui, eu peguei e entrei aqui, ó. Tive que botar no GPS pra achar a Belarina. Tu é doido, moço. É um calor de 255 graus, mais ou menos. Ai, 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 tem que ser Juliette. Juliette. Já sofri, eu boto atrás disso aí. Então fica bonito? Tá, fica bonito. Eu queria fazer um. Com certeza todo mundo viu do poeta lá dos caminhoneiros, lá o DJ Nino. Ele tava, tinha pegado uma vez lá pra trabalhar e ocorreu um acidente com ele lá. E muita gente, mas muita, criticando ele. E fazendo tipo zombaçãozinha com as poesias que ele fazia. E cara, isso aí, olha, o cara que faz isso aí não tem amor a si próprio. Porque isso aí pode acontecer com qualquer um. Aconteceu comigo já e olha, eu sei o que, que ele tá passando. E tipo, é muita falta de consideração, tá ligado? E daí o povo tem inveja dele por ele ser o que ele é, por ele ser um cara famoso, por ele ser amado por todo mundo. E aí todo mundo tem inveja, daí conquistou o bagulho lá, pegou no primeiro caminhão, pegar um nove eixo pra viajar. Daí aconteceu assim a fatalidade, que isso aí é uma coisa que ninguém quer que aconteça. E aí acontece, infelizmente o cara não consegue evitar. E daí todo mundo cai matando em cima. E olha, a pior coisa que tem o cara ver assim é o povo criticando, sem saber o que aconteceu. Porque ali do acidente dele ninguém sabe. Todo mundo sabe que ele entrou na saça lá e só. Ninguém sabe o que aconteceu. Ninguém sabe se ele dormiu, ninguém sabe se ele passou mal, ninguém sabe o que ele deu. Só que todo mundo sabe criticar. E isso aí é complicado, porque só porque ele é conhecido, ele é famoso, o povo senta o sarrafo, senta em cima criticar e coisa arada pra botar ele lá embaixo. Porque se fosse qualquer uma pessoa normal, ninguém tava nem aí. Foi igual quando eu tomei o Atego lá. Ah, não era, não, digamos assim, não era da mídia ainda. Tomei o Atego, foi a mesma coisa de nada. Ninguém soube, ninguém foi. Agora quando foi do BM lá que eu entrei no valo, nossa. O povo já cai em cima dando com os dois pés. Fala as coisas assim, dá a boca pra fora sem saber o que o cara tá sentindo. Isso aí é foda, cara. Quem fala isso aí, quem critica, é um baita de invejoso, eu acho. Mas que esse cara tenha tudo bom na vida dele. Que de certo ele é perfeito, ele nunca errou. Ele nunca errou na vida, nunca fez nada na vida de errado. Daí um cara desse aí, olha, porque o cara fala uma coisa aqui, daí ele já inverte ainda e quem toma não sou eu ainda. Mas vamos procurar saber mais da situação para depois ficar fazendo piadinha. Porque ninguém quer. Podia ser para quem tá criticando aí, podia ser um irmão teu, um familiar teu que ia gostar. Um familiar teu ter acontecido isso e o povo criticando, sentando de sarrafo. É complicado, se o cara não quer que aconteça. Mas acontece, fazer o quê? O cara é ser humano, o cara é falho, o cara erra. Ninguém é perfeito nessa vida. Ninguém mesmo. Só vamos se conscientizar aí mais nos comentários. Cara, duvido que alguém perguntou, ah, tu tá bem? Tu tá precisando de alguma coisa? Como é que tu tá de saúde? Ninguém perguntou.
tá no lugar aqui, ó, passando o trabalho, ninguém quer, né? Agora ficar falando em casa sentadinho no sofá é fácil. É nóis, tchau.